Olá galerinha, eu sou o Caio Freire aqui do canal Caio Tech e venho aqui apresentar para vocês um novo smartphone da Realme, que é uma fabricante chinesa que vem agradando cada vez mais e mais pessoas. Inclusive pode ser considerada uma concorrente da Xiaomi, já que tem aparelhos com boas especificações e ótimos design. Então vamos falar aqui das especificações do X50 Pro. O Realme X50 Pro é muito bonito, tem esse design, né, metal no fundo, né. Em termos de processador, ele vem com processador octa-core com Snapdragon 865. A sua GPU é um Adreno 650. Em termos de memória RAM e armazenamento, sua RAM é de 6 GB e tem um armazenamento de 128 GB. Em termos de tela, ele tem uma tela de 6,44 polegadas com resolução de 1080x2400 pixels. É uma tela Super AMOLED com 409 ppi de densidade e ainda tem como proteção o Gorilla Glass 5. Falando em câmera, ele tem 4 câmeras traseiras. Ele tem uma câmera principal de 64 megapixels, uma secundária de 8 megapixels, uma de 12 megapixels e outra de 2 megapixels, sendo uma para ultra wide, né, outra para fotos de retrato e uma para fotos em macro. A sua câmera principal tem uma resolução de 9.238x6.928, realmente é muito grande. Agora, em termos de câmeras frontais, né, que ele tem 2 câmeras frontais, com a principal de 32 megapixels e uma secundária de 8 megapixels, ajudando ali, né, para fotos em retrato. Em termos de gravações de vídeo, o X50 Pro faz gravações de vídeo 4K a 30 fps e a sua câmera frontal faz uma gravação Full HD a 120 fps. Falando em conectividade, o X50 Pro tem um Bluetooth 5.1 com USB tipo C 2.0 e tem a tecnologia NFC. Em termos de rede, o X50 Pro é muito inovador, ele é Dual SIM 5G, então isso é muito bom para a transferência de dados, já que vem com uma velocidade muito alta, né, para a transferência de dados. Falando em bateria, ele vem com uma bateria de 4.200 mAh, é uma bateria realmente muito grande e que vai te dar aí, né, pelo menos 2 dias de uso. Não podemos esquecer que o Realme X50 Pro já vem equipado aí de fábrica com Android 10. Então foi esse smartphone que eu quis aqui apresentar para vocês. É um smartphone muito bonito e com boas especificações. Vale a pena ser pensado aí na hora da compra. Quem tiver interesse, o Realme X50 Pro estará aí na descrição do vídeo. Se gostaram do vídeo, deixe um like e até mais.